cidade de Cândido Mota. Lá, um casal, o senhor Jorge e a dona Onésia, servos de Deus, clamavam a Deus e profetizavam na vida de seu netinho. Clamavam pelas bênçãos do Senhor que o cercariam e pelo futuro promissor na obra de Deus. Soberano Deus e eterno Pai, te agradeço, Senhor, pela oportunidade de estar em tua presença. Eu te agradeço, Senhor, e aqui eu vim levantar um clamor especial pela vida do meu netinho, Edmilson. Pai, e aqui eu já sinto graça para profetizar, como fez Ezequiel, no vale de ossos secos profetizou com a tua autoridade, e aqui eu profetizo que vai ser um grande profeta, eu profetizo que vai ser um grande vaso usado em tua obra. Piracicaba, 1990. O sonho do Edmilson era simples: ser um grande jogador de futebol. Jogador de futebol. Eu vou ser o melhor centroavante do 15 de Piracicaba. Seus avós constantemente oravam por sua vida, o evangelizavam. Mas ele insistia que não queria se converter, que ele queria ser jogador de futebol. Mesmo ouvindo trechos dos cultos que aconteciam na casa de seus avós, o desejo do seu coração permanecia. Podes tu também dizer. O Edmilson, vamos pra igreja? Que ir pra igreja, eu vou jogar bola. Igreja, Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, Templo Sede, em Piracicaba, o ano 1991. O pastor Gilvan Rodrigues começava a fazer o apelo naquela noite. Hoje é uma noite oportuna, noite de salvação, noite de libertação. Aleluia! Você moço, você moça, vem para Jesus. Jesus tem um plano na sua vida. Vem para Jesus. Jesus pode mudar a sua história. Ele tem um plano para a sua vida. Você até pensou na sua carreira profissional, mas Deus tem algo melhor para você. Venha para Jesus. Você começou a descer as escadarias e parou no último patamar. Vem para Jesus. Deus quer mudar a sua história. Deus quer mudar a sua vida. Vem para Jesus. Quem tinha que chegar, já chegou e está no meio de nós. E o plano de Deus vai começar a cumprir na nossa, sua vida, em nome de Jesus. A partir de então, uma nova história começa a ser escrita por Deus na vida do Edmilson, que em breve se tornaria um grande pastor. E mesmo após executar o grande chamado de Deus, foi no ano de 1991 que esse chamado se cumpriu. Grande foi a sua trajetória, grandes foram as bênçãos. No ano de 2009, inicia-se uma nova história na vida desse grande homem de Deus. O
Foi nesse ano que nós fomos presenteados com um pastor excepcional, para juntos fazermos parte dessa história. Oi? Desde então, a obra de Deus vem crescendo. E crescendo. Nós aprendemos e continuamos a aprender dia a dia. São vários os momentos que ficaram marcados durante esse período. Sua identidade e seu modo de ensinar são únicos, assim como diversas situações que fazem de ti um pastor querido e amado por todos nós. Pastor Edmilson, não temos palavras para expressar a gratidão por ter você em nossas vidas. A maneira como cuida de nós, a forma como ora por toda a igreja, a grande fé que tens e que nos inspira. Obrigada por tudo. Que Deus o abençoe em mais um ano de vida. Feliz aniversário. Não pare. Glória a Jesus. Teve o aluno chegou no seu mestre, no seu rabino, falou: mestre,